Kimi joven nera, pa nos abri nos magia di Pasco, di forma ego touch of steel, televidente dan saludos cordial, bonochi, bon vini a veden paradera nos da aquí nas salinas de part nos dor vivo y directo, pa trece pa bo magia di Pasco, te demo hogar e ambiente di fin de año, contento pa abri un simán junto cubo, nos espero que turcos vai bon e simán aquí pa bo, un simán di novo pa nos comisar con nos proyecto dan, cosa novo, cosa positivo pa nos tur e simán aquí, a venochi nos vai ter un programa completamente lleno, manera como mesa mira capa nos tem touch of steel life aquí nan trazendo bom ambiente nos vai ter tour lo cual con salinas vai duna Aruba lo cual con antimpe temporada e naturalmente é belleza dia programa com aveta visti completamente na verde pa saluda Aruba completo neche trobe bo noche chamara un touch di cora bellissima noche Yanes neche manera sempre votambe e com amor. De verdade, nossa lanta, e maneira nos sabe que dia chega com nossos cinco trajes, nossa vinte trajes, com roupa e amor e carinho. E é sei, tal qual que nós trajes, para mais de 20 anos acaba de Magia de Pasco. E maneira vamos mencionar, Ivo, abre-nos em nossa entrevista, no videoclipe, não deve agora relaunchar, não, que está pendente, sacrado, nosso ITSA. Nós temos anunciado uma campanha com nossa Star Saligone, agora, agora aqui, pode ser anunciado, criado, mas nós vamos ter costume, nós vamos mostrar tudo o qual que está de desconto para conan de casa e roupa e mais. Sim, a vez salinas do Partner Store, a trobe está junto conosco, sonando em roupa para mostrar, queremos, para sobre Joeves é Halloween, tá? Sim, Joeves é Halloween, que man, também tem festa de escola, festa de gente grande, de todo tipo de festa, não tem aqui dan turcos, for de peluca, mascarada, disfraz, tudo o qual, que bom mestre, para Joeves é o obo, da raia aqui não, mas não somente Joeves chamara, há pouco quando você sali nas roupas bom, você sabe que não está um tienda que tem para enterar, né? Turcos para enterar, tá pensando, se mostra aqui rato também, e desconto na nossa vetina, já acaba, que mesmo de novo de guarda até dezembro, chega, para poder ir a casa, para cambiar, tu recona com o bom, que é mestre cambia, nos look não novo chega, então se outfit não, para a temporada fiesta, na nossa vetina, nos delante, para muita, para tur edad, e vou nos sim, algo que tem, e maneira sempre, é um family department store, que mesmo que é para tur família, grande, chiquito, bem que não. Definitivamente, não olvidar nosso riba Facebook também, televidente, nos Facebook page da Magia de Pasco, si bueno, like ainda, hace un rato, Magia de Pasco, y arriba nos va a transmitir vivo y directo para el mundo completo, Turca Minda, for de China, Merca, Holanda, Turca Minda, por favor, nos arriba nos Facebook page, nos quiere invitar para share, like, share, pues nos tiene un premio de Salinas, con abo de chance y ganas, si bueno, like, share, anto buta Salinas Department Store, ¿sabes lo que tengo así? Like, share, buta Salinas Department Store, aquí rato, Liceani, right? Lizzie também conosco. Lizzie também me sabe o Kiko para também ganhar e quanto para também ganhar para o show. Lizzie, boa noite. Lizzie, boa noite. Lizzie, querida, eu estou aqui. Não, é da Kim sempre. Me acordei, eu vou estar aqui, meu bem. Ai, não, pero boa noite no tour televidente na nossa Mari e vou também bom vir um viajar mais aqui na Salina Department Store. Nós estamos contentes de ter Magia de Pasco um viajar bem conosco para assim nos mostrar tour e televidente não, o qual nós temos para oferecer para a temporada de Pasco, pero também para ano novo. Sim, e maneira que nós aprendemos também, Lizzie, nós temos campanha que eu acabei de mencionar com uma pessoa na final de noite da chance de vir shopping aqui na Seca Nos. Sim, esse aí está o nosso special touch para viajar aqui, que é o Keep Pending, que é da UAC Nos, andando na final e hoje nós vamos estar ganhador com o guest certificate para Salina. Vim shop aqui na Ivo, que me não tem que pôr nesse no momento. Sim, like, share nos Facebook page, me vai all over the world. Turca Minda de mundo, para sobre quem tem fã Turca Minda. Everywhere. Vamos yeah, parece, ore post um pic. Xomara, tu parte do mundo do like. Saludos, Camalho, que está aqui nesse momento, aqui, the father, que está sofrendo um cabrante. Saludos. Saludos. Pronto, recuperação. Yes, ver está aqui, está follow todos os steps. O que conosco também mira, ué? Eu quero chamar a menção na roupa de coisa que eu vou na Salina, pero mandei para a Salina um one-stop shop, que na hora eu vou chegar, para a panha de mulher, gente humber, muito nang, sapato, não sei um lugar, a parte de accessories e make-up, esse é o meu favorite place. Pero nós vamos mais lá dentro e também roupa importante tá, nós temos a tradição de direito nos casos para Aya Nobo, que men Salina tem comforters, cortina, tapete, tudo o que vamos mostrar para direito para o caso up and top. Nice! Então a comunidade está vestida full na Salina. Full na Salina? Full na Salina. Hasta, quando te chamas aqui, gancho de cabelo, tá? Não, aqui está seu cabelo. Não, é gancho! Ah, sorry, mas... Ai, chumar. Eu não portava, já, não portava. Eu tenho um clip. Ah, ok. É clip para a imagem bonita, mas é da clop com o fundo do seu pai. Ah, ok.
Não, você vai votar, você vai votar. Dá muito, já. Kim, danke para ti. Mas eu danke. Aruba, nós também vai break. Queda conosco, pessoal. Nós temos hobby mais à noite, papo. Nós acaba de começar, televidente, com alegria de minha casa. A boca está decorando. Mas como eu vou para mim, aí acaba, chamada? Não, ainda. Ainda não? Kim, abo. Boa noite, minha casa. Guys. Mapaia, ainda mapaia, será 13, é verdade. Ah, vou estar comendo a iaca, preparando cas, com a televisão duro sentida, meu cas. Não estou contente com você escolher o programa aqui para ser aqui, nos 30 toda a noite de embogar. E vou, se não, não vou vir com amanhã, nós estamos, eu acho, live no momento aqui, com bonita apresentação, mas não se abre, não vai ter inteira noite para deleitar-nos com música. Seguro, seguro. Vamos break, televidente, que está conosco. Já nós estamos aqui, a noite, vivo e direto, for de Salina, do Barber Store. Que botar liberdade. Sim, ma. Liberdade é a mesma coisa que o bolso também daqui, não? Não, você vem para os pés, mas você vai para os pés para dentro, de maneira que não precisa mais acabar. Ele e renda grande, mas você quer dar para posto por 2 horas. No momento de espera. E o que mesmo? E também eu ando? Não, não precisa ser nada só, porque eu vou com o mais, mas você quer dar pelo menos 2 horas para fogo. 20 para mais. Vai porco nesse? Ah, sim, vem porco nele. O começo me dá para porco nele, tem no descrito. Mãe, trabalho está claro, mas agora que está aqui 2 horas, mais não vai para dentro, back, não para mim. Ok, mas é bom. A rua está bem, está aí, assunto. For di Salina di Parma Store, maniera non so primi di urato passa, non so clapa mostravo tu lo qual conostini, for alpa già web sa uo, antosina e amico lì si tavai passa dentro il departamento na, pa poco poco non so mostravo chi co tu rostin, di costume, vai per una cona di casa, e se vai pa tu lo qual co te outfit per temporada na aki. Sim, não é mesmo, mas eu não vou começar aqui não. Se você for de viagem, nós temos 20% de Halloween costumes para tour adulto não. Missa tour gente, a baia fiesta não acaba o weekend passado, mas ainda tem gente tá celebrando e para jovens a o muito nada vai escolher com ele passado, não é que dress up para Halloween. Que mesmo, você for passar salina, nós temos uma variação roupa grande, onde com, você é muito nada mesmo, bem quis e pegar um favorite outfit, em viagem não vou quis com a gente que do mix and match, onde a mim gusta, pero nós temos 20% que me passa esse man aqui, mas
Bos nang sa kabo ko salina ta habri di jaluna pa ja sabra di me bor pa shator i tam ja domingo 10 tor pa 2 sor. I no si un variacion sumamente grandi tin kos nang o di ki staxi un di ki conserva pero eta depende na cada quien su gusto pero mane bos po ripara ora ki ti un collection sumamente grandi i na bon price tambe. Claro, così è 20%, naturalmente va a tagliare, llega se canoa, sta mañana, nel momento in cui noi stiamo mostrando, già baja e su un di bocava, un costo in cui abbiamo visto, ho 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 departamento aqui na parte accessorio, non visto, ho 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 visto, full un costume, non gusta dispone algo un touch com ne também nós temos crazy lenses com a hora que teria special das 1x55 e 2x100 florim que mesmo você pode bem passar aqui na a minha mesa dar crazy lenses me oh my god de onde vai ganhar de linda pero nós temos várias chances sumamente grandes nós temos face paints também cabelo basta ako nang kubo just add na bopanya nang kubo care pero tin hindi gusto go all out kaya men aki na nasa yung variation sumamente grande e manema mention na awari 20% di descuento riba je kaya men mita kere ta aki na musa din ko pasa ando check out lo kaya bumas ter pa Halloween. Claro, e mandei botar para casa também, para a oficina, ainda botei uma festa também que eu vou estar decorando, e vou faltar algum acessório também, não sei, não. Eu sei, tá uma ideia chiquita, com nos tem turcos, pavo, nos está full variar, e a trobe, nos tem de costume para muito, não. Vai ter adulto, não, e banda com nos trabalhar aqui, não está roupa e mastine, e nos quer, não vou estar... Agora que aproveitar o WAC e vir amanhã de viar, você sabe que está é candidato conosco. Sim, assim na mesa. E tem muito na mesa que vem pegar out no outfit, dos nossos abrigos com o setor. E assim na mesa você sinta aqui, se mexe a match. Tem muito na gosto de ser full costume e tem que ser just uma mascarada, ou just um headpiece, ou something like that. Mas nós temos uma variação sumamente grande de face paints, mask. E riba dia também pode ter 20% de desconto. I mean, e neto é temporada com o Tini Aula de Halloween, das bem aproveitar. Então, essa é uma parte de lo que nós vamos mostrar, então, se você guardar amanhã, guarda nos horários, não é tão importante, vamos mencionar, não, Lise? Yes, nós vamos abrir de aluna para de sábado, de novo, para o setor non-stop, que você vai passar aqui, hora que está, e de domingo, 10 horas para 12 horas. Una más os estaba Alicia, mita seguimos. Pasina aquí, nos mostraba un tiki más de lo cual que tatura y conan de casco nos tiene, ¿no? Anto da PCM nos que mostraba también el momento aquí, nos departamento también para acá, está claro. Que me bueno me se guarda el último día, no puedo ir a decorar, Alicia. Assim na mesa, a nossa tem a tradição na Aruba que nos gusta, direita, para fim de ano, para Páscoa, sobre a renda na Tabini, que nos tem mat, nos tem cortina, nos tem comforters, nos tem para o wax, de banho, tudo que nos tem aqui na Iriba de Tambi, tem 20% de desconto, para nós estar gusta. É uma tradição, então, nós que queda manter vivo, que tudo renda está gusta, direita na casa, na banho, na sala, nos tem cortina, nos tem comforter sets, hasta towels, não, para muita, para renda grande, das tour logo que vou mestre para direita bocas no sinele aqui não e manema mencionar acaba é 20% de desconto de tour artículo não de casa que me mesmo diz bem passa check walk nos tem comforters não de twins queen king single bed this I mean tu que vou imaginar que tem de haver com casa no sinele aqui não. E mandei botar o WAC também, e 20% aqui não está ajudando também. Ora, vou vir a fazer compras, passou a tienda a comprar a trove, macha roupa e mês. E esse aí, na final, botar a raia também, lo qual que está e desconto também que está ajudando. E vou comprar muito mais ainda, mas já nos preços está bom, cabo. Imaginava que 20% extra está mais bem ainda, Liz. Seguro. E também nós temos cortina, não. Full variedade de diferente color, diferente de burro, nós temos blackout na diferentes price. E maneira para mencionar também, chamara, que nós temos 8 horas para bim, para comprar um mat, para comprar um comforter, para comprar um set, para comprar um cortina, de toda suma, para ora para ganhar 20% de desconto riba de. Você está ajudando um tique, maneira para mencionar. Então, maneira para estar no momento que esse aqui tem comforter, já que eu estou mencionando, Lizzy, já não preço, está super bom, a UAC, como nós estamos barrendo mais ainda? Assim na mesa. E
também nós temos nada about the gym stretch form fit. Desde em viagem, quando eu compro full um sofá, a um set novo, vou poder slip on um stretch de gym. E é claro, des, de maneira aqui, vou upgrade o casco com facilmente. E é nota algo que eu tenho que fazer sinta busca ou gasta roupa e placa de budget. Tá com um slip on e, yeah, ready to go. Claro, e é trove, tem uma variedade enorme. Para você não tuvo passa aqui na salina, me busque um dia, vou sair, não também, mas eu vou tomar aqui no cintur size, no simples single, sabe, sofá, off sofá, não, que eu tô de inseto, não também, tudo isso aqui na tua local conosco, oferecemos também aqui na salina. Sim, assim na mesa, e nós temos 20% de desconto, nós abrimos de novo para o setor, que é minha novidade, passa cerca nós, depois de show que você vê a roupa que você gosta, que me diz passa cerca nós e qualquer variedade grande que a Salina tem de oferecer para a comunidade de Aruba. Fantástico, dessa aqui da parte de local que nos matam também, indoor e outdoor, que nós temos para oferecer, diz para o saco, nós temos variedade grande, só na hora de entrar também, parte arriba, para piano de mato, para a matam também, de banho, porque a vinha que matam aqui também, vou por raia full, uma variedade enorme, e esse também, nós temos para oferecer, mas aqui rato, Lizzy, nós vamos ter muito mais para mostrar, não? Na mesa, agora que sai da diz é parte de casa, depois nós vamos para render mulher e render hambúrguer e depois na minha favorite part, onde nós vamos mix and match. Yes. Então, sem novidade, me jogar no sapato, não conosco, adicção de sapato, não quero. Mas uma nena chega, não está baixo, e sapato não de qualidade. A mim tem um par ainda, dois, três anos, intacto, intacto. E outra vez, não está bem com o outfit, e não está passando de moda. Agora, não sei se seleção aqui, Nana, Lizzy entra outro, meu querido papi, e também meu mami, não está escorrendo, também está tirando um rato, não? Vou também estar assim. Com ele, me quis um par, a pai me gusta, pero não, não estou pensando. É fashion show, não vou também quis, agora pá, bem que é melhor mercancia aqui na Salina. Pero mais aqui rato, não só vai ter mais oferecer, mais para mostrar, vou guardar, no momento aqui, riba live stream, vou por like, share a page, com a Salina, que vou gostar de nós, e na final nós estamos sacando um ganador também, com o Ivo Supremo de Vin Shop aqui na. Aqui rato, não só bago, não se passa para Ivo. Aqui para a parte para fora, depois que eu vou mirar tudo o qual que tem aqui nas Salinas, não olvidar, é evidente, nós temos um tremendo deal para boa noite, bota vai arriba nos Facebook page Magia de Páscoa, bota like, share, então bota põe Salina Department Store, se aí botem o rasi, like, share, bota aí nos live streaming arriba nos Facebook page com a Magia de Páscoa, se botem like aí na assim o rato, você arriba, bota aí tips, bota aí nos seccionam, ora que nós transmitir live também, ele bota arriba Facebook, especialmente para gente na Holanda, da América, turca minda, que está seguindo de cerca, tem bom programa preferir Magia de Páscoa, que está toda noite através de Telaruba, canal G3. A gente está aqui nas Salinas, Jaranzón nós está na Hyatt Place, banda de airport, e assim nos schedule que está vai, de dia 18 de dezembro com nossa cera, na Tratoria Faro Blanco. Televidente, para mim é um prazer a noite, para introduzir viagem mais a Boston Tour, Touch of Steel, que está vai ter metro hora aqui, para super great, com roupa ambiente, e ideia está para nos pôr ambiente de fim de ano, dentro do hogar, mientras você está decorando, mientras você está preparando, e aí, canan, ponche crema, bom, essa é ambiente de fim de ano aqui na Aruba. E à noite, nós temos Touch of Steel junto conosco para deleitar a nós e a você também na casa. Televidente, então, até aqui, Touch of Steel.
ambiente. A ver, noche, Touch of Steel está poniendo aquí en Aruba, pero no solamente en Aruba, me está dando dirección de en Bonaire, Corso, Holanda. Turco está en sintonía de magia de Pascua, a ver, ya luna para abrir. Y vos, Simán, con ambiente así en Duche, con va a caber escuchar un medley, tremendo ambiente de Touch of Steel, a ver, noche. Y no tiene canciones de Pascua también, que no lo presenta aquí rato. Para piano de Touch of Steel, Ron Wincock. Está junto con nosotros, a ver, que está dirigido el grupo aquí. Y está papi, de nombre de Doyen Andambe, para decirle que es saludar a Aruba, de nombre de Full Touch of Steel. Ron, buenas noches, ¿cómo estás? Vivo con Baibón, feliz, contento, otro temporada de Femina en Puerta. Venimos a trabajar en Touch of Steel de All Around. No está carnaval, pero no está toca turca en día, con placer. Master, turbia mi guapo, porque tiene un look nuevo. ¿Y aquí otro? Sowieso, no sé, carnaval de Filien, carnaval de Pinga, ¿eh? Vamos a mandarle cuadrado para Pasco. Vamos a darle cuadrado para Pasco, verde también. Hola, ¿eh? Randwin, contanos de Bosnán, ¿qué temporada aquí Bosnán de Hopi toca? Individualmente sí, nos tiene, ahí sí se con su aquí, nos tiene Hopi toca, no importa. Local privado, local y lo que trata acá. Me tengo visto que poco a poco acogida de lo que trata Steel Band, ahora 30, casta local, nada, ¿no? Que de manera que nos toca, pone una fiesta, tomando, baila cosas. Un música de Steel Band. Ahora es medley a zona Hopi Bong, hermano. Son ahora, ¿no? Sí. Sí, no sé, no sé. Bueno, Cali y Pasco, de forma grupo junto para nos poder presentar bastante cantidad local posible para el este programa. ¿Y a mí son como se capitó acá? Sí, está Paranda Rubiano. Paranda Rubiano. Este es de Grupo Ibetico, ¿no? Correcto. Grupo Ibetico. Ahora vos sos salir con el set completo sin equipo, usted incluye un drum set también. No está incluido por incluido tour instrumento. A ver, no estoy en piano, pero Angelo que está con nosotros, Angelo Cot, está ocupado, pero no está ninguna guitarra extra, está haciendo trabajo de lo que está trabajando Sizer, y no está tocando completamente live, ahora no tiene chance de ir. Sí, sí, gente quiere un setup así aquí en casa, ¿no? Entonces, vos estás bien con el trailer, tú conoces, así no está un shot, ¿no? Para ver que trailer, full setup de Touch of Steel, ¿no? Que me anda llega con trailer para arena por casa, que me está prácticamente un stage movible. Correcto, lo que te trata Touch of Steel, tiene sushi box, tiene música individual, tiene diferentes grupos, acá hay bow de Sharp Productions. Sharp Productions, bow de manejo de Ransom Cock, the entertainment, lighting, equipment and sound. Lo que te trata un entretenimiento para fiesta, dos American fiesta, Sharp Productions, de bow de manejo de Ransom Cock, yo de Pico Cock. Romani Rai. Romani, yo hombre el mundo, ¿no? Ando, yeah, per televisione anche contatto Sharp Productions 592-4092, direct number per Anson di Sharp Productions, di Utahaya, lo quale potete sia, non sto offrendo tour, lo quale tra l'intervenimento per una fiesta. Super nice. Ehi, danke per te, junto con noi, venoci, ando salutare tutto il vostro genere. No, sicuro, danke a voi, la produzione completa di Telaruba. Para nuestro placer, Adrobe, y un saludo cordial, feliz día de fiesta, por lo que te trata de fin de año de 2019 y 2020. Estamos en un próspero bacán en Bolsonaro. Paz en cada lugar, Bolsonaro. ¿Qué cosa se escucha next? En next, usted toca un medley de Biggie, okay. Topabo, y toca tu chibira. Great, danke, Roman. Éxito, tu gozo. Se da Ron Wincock. Cuta conversar con nosotros arriba Touch of Steel, está super great. Si botí un fiesta en la boca, en un bonde goshi, no te pingo full el trailer que botaba aquí, no es esta dinámica, que no te mueve con ella, está movible. Llega a pared en un negocio, en un trailer, bota un ambiente más great, mes, para un agasajo que botí, o cualquier get together, no te pingo grupo aquí y pone un duche ambiente. Nós também seguimos com mais uma noite de magia de Páscoa, mas também com uma boa resposta do vidente. Nós estamos super contentos de resposta que nós estamos aí a tour aí, nós temos de vista que nós estamos sold out. Praticamente magia está... Não, praticamente não. Magia está full sold out. Até nós vamos ser a abrir dia de Simã. Tem Simã que nós estamos aí a chamar-se e a webs para nós comprar se a tour e comerciante que está querendo de magia de Páscoa. Já fora de começo de aí, nós começamos a buscar magia de Páscoa e vira bom. Tem dia que está carnaval também, que nós buscamos fechar um trampão para não quer de tanto magia de Pascua y de Nji. Nos está bien Lalu Fashion. Aquí rato nos está bien con Hopi más hoy noche para vos para tener más edulce ambiente de vos programa preferir de fin de año, magia de Pascua. Van Lalu Fashion, nos va aquí con turno, no tiene nada.
sega che non fuori di Salina Department Store, si tua net nel retorno di paradera, bana di botica e non lo sta. E coro come io, io cavo lo sta a bribo sino a chi, donavo welcome, e la gavo sera conosci che tu lo qua conosci in per temporada, che non si ha in una iega, passo, da difficile, cioè no. Ma di quanto ogni cavo di esistenza, oppi a esistenza, tu a ruba con lo se Salina cavo. Adorato passano, sono mencionato di costo un 20% di sconto. Qualche crazy lenson. Buon opor immaginavo con l'isi ad al 11 e lenson che no, you. E la queda full cambia Kim Kardashian e ora posso aperto il titolo. Però questa qui è crazy lenson anche. Conosco a Papa Wack nel momento anche. Conosco a Nostin Special. Nostin Special. Un po' 55, anto 2 per Shen Florin. Che mi è una ora che vuoi dal 2 in 1. Claro. Amava 2 scava come tu hai visti. Però non so quando c'è una con essi, però non stai dal 2. Però il momento che ti amo, che invitavo, però me non sbaglio per parte di cui non sgusta. Di pagna, di accessori, eccetera. Però ti mostravo un rato e cortina, no? Con una scava di haia. Un rato passa ainda, non sto a chiedere, non sto attrezzando, ponendo cortina, non nuovo, nuovo, come tu vuoi nel momento, non aki, e questa qui anche non si special, e non posso, e acaba non spray, non so special, lì, non spray, se chiede da super. Aqui não, você não pode aqui ora e cortina não conhecem diferente color, de burro não. E também mandei mencionar agora nós temos 20% de banan, que minha boca se boca direita boca, se boca direita agora aqui, você está lindo, tem 20%, que eu vou tocar para a sala, para a cozinha, para a câmara, para tudo que eu vou como mestre. Mas nós temos uma coleção hobby, hobby grande e essa aqui diz um par de chiquitos só de dia, porque cada semana nos encarga novo, que nós estamos com coisa novo pouco a pouco. Mas agora aqui você pode só com um glance chiquito de lo que nós temos aqui não. Então, se nós portamos, mostramos a cortina, não sabemos, não sabemos mostrar a cortina, não novo, porque não está full novo, mas também é matam com os tini, como está aí, é matam, se é boquer set, se é boquer também, se não se põe, mas essa aqui não está, é matam social para banho, se é boquer shower curtain também com ele, vou aí. Isso aí depende de cada quem se gosta, talvez aí nós tínhamos um variação de roupa grande, que minha vou pôr aí, single, mas nem chamar a mencionar, mas também full set, e aí eu vou estar dando one and go. Claro, pues este también nos sigue, nos impresa especial también, pues sí. Sí, de manera tour, artículo en el caso, nos tiene 20% de descuento de banan, que me voy a poner más para salas, más para cocina, más para camber. Tour es más que vos ever pensa que tenta existir, Salina tiene, y nos tiene de una variación sumamente grande de diferentes colores, pasó, tiene gente de diferentes gustos, tiene gusto con dibujo, flor, tiene gusto super simple también, entonces, ese no vos poner aquí en la Salina y compré sumamente especial y nos toca guardar para full familia, pasó, mandé vos a Salina a un one-stop shop, que me ahora podría entrar para dejar otra cosa para familia, pero también para bocados. Claro que sí, entonces pensé, menos que invitado para venir mañana, mañana sabré, yo no. Guapa, voy a prometer, pues así, voy a arriba, the best, tú no sabes que no siento, the best, pero ahora, voy a arriba, lo que va a cambiar, para ahora nos vista baja, y la acaba, guapa, voy a llegar temprano. Entonces, nuestro departamento que nos gusta, a mí gusta, Pues, ahí está nuestro departamento, pero me llevo para WAC, siempre Salina te brinda una opción sumamente grande, nos toca arriba en un plus size, arriba es un super skinny también, entonces, aquí en Salina, voy a poner blusas, chemis, whatever you need, para que ocasião também. Tem gente que gosta de mix and match, tem gente que mistura um tique ajuda de NG, para a PC e Salina está brinda um serviço sumamente grande e bom para ajuda a tua gente a look que não gosta e também fit no style. Bobo Wagner Chimis, na hora que tem gente está buscando paia para a nova caba, então, a mim está onde, né? Mas eu estou preparando, tem que trampar. Pero aqui não tem short, não, chemise, diferente color, diferente size, diferente dibujo, tem gente que usa simple, tem gente que usa go all the way out. Então, nós temos uma variação sumamente grande, se você for arriba, nós começamos a style um par de nankaba para o bolso, para agora você for com qual sapato, ou qual taça, você for combinar, agora que glitter está roupa de moda, mas também ainda é flor, não está super em style ainda, e color não vivo. Fall colors está super em agora aqui. Pero também nós temos fim de ano com o preto, coraz, silver, ouro. Então, se você quer achar que folha arriba quando está passando agora aqui, você vai com variação grande com nós temos. E não estou somente chimista, mas blusa não também.
Tur är senast simpa och försöka aki den där salina. I det är senast jag vill en vista. Och så nos mesta mexen natch si bo mester. Si bo mester, vad du säger mig på rami. Vi ser en outfit på en noci, på fiesta, att robe. För att jag vill köpa to kost i adelanta. På så sätt att jag vill ta sparen i kartera. Ando på senast att jag säger. Ando departamento di cavallero. Tambe nos assim mesmo com leasing. Nos no palagi cavallero na afo. Timbia na mestre un tiki mas ayudo ku anos. Vosso anos timbia nos saca abo ki conosca. Pero aqui na nos tem un collection grande pa hindi humber tami ondo kunos tin camisa, carson, t-shirts nang tank tops, whatever you need pa hindi humber nos tin ele ki nang. Anto nos tin un collection grande di sapato nang tambi ku na different style e gusto e nos tin un size nang di esun mas chiquito pa bae esun mas grande ki men vos nun mese gispasa salina nos abri di nue bor pa shetor non-stop di gia luna te ku gia sabra e gia domingo go 10 or pa 2 Claro, y aquí de no botar el tour cosmo, no botaba para tour, pero tour edad. Zapato también para en el hombre botar una variedad más grande, mes, ese no se cae mostrado, en el momento en aquí, que hago también por guac, tour edad está chapa para que no. Sí, así no mes, el tema visa, que ahora fue una familia adriana para dejar el tour cosmo para nada, y nos tiene una variación sumamente grande de zapato, no para en el hombre también, va de full chic, te que, sabe, muy confías que tiene, pero también no un colección sumamente grande diferente color style dos turgente no se puede incluir turgente aquí dentro y Salina siempre está pensando para toda la familia y budget friendly entonces que me han digo dispasa ahora aquí ando para check toda la variación con los tini para gente hombre también. Well, está aquí está nuestro departamento, Lisi, y está aquí está lo cual que nos quiere también. Vamos a tener un bistro y el zapato, no, aquí está súper, pero súper stylish. Of course, está aquí también, a mí que sabe que un de cada un cabo. Pero, mañana estaba muy visto saliendo de pensar para tu gente. Y nos tiene un hilche súper alto, pero es súper comfortable también. Nos pensa para ahora voy a salir, ahora voy a ir un dinner with friends, of Kiko tal. Pero nos tiene una variación sumamente grande. También para gente no que voy a traer, no me estoy zapato súper comfortable. Será. E de diferente color também, dos aqui não vou pedir espaço, anto para o arco, full e variação, mas eu me tequero, onde vez que vou dentro do departamento aqui, eu tomar um rato, vou sair back. Claro que sim, e se vou arco, vou ter high heels, flats, vou ter sandália, vou ter para tour, para tour, é ocasiona, é especial, com qualquer luxo e cômodo, não está super cômodo, Chana. E também, nós temos taça, não para gente morrer, onde nós temos uma variação super, super grande, que vou mix and match, que vou outfits, não? Então, essa é uma roupa, roupa importante para gente morrer, então, nós sempre temos nosso lipstick, nossa máscara, tudo coisa que nós temos a tirar dentro da taça, até quando de outra gente. Mas, pensamos, nós temos taça super bonita, super comfortable, com a dura roupa também, e de diferente modo, nós vamos poder incluir tudo gente também, e não gosto, não? E essa aqui bota match perfectly com um de nosso sapato, não passou? Para cada um de taça que tem um sapato para match, né? Que remigo que dena, bota raia assim na roupa e variedade, Lisi. E esse é tal qual que nos apresenta. A mim tá in love, Shona. Check his shoes aqui. Meus amigos, não tá ruim. Não tá trend e fashion. E, by the way, nunca não tá bem moda, não? Isso aqui não tá style and classy, que nunca, nunca não tá bem moda. Eu não sei invitado a alguém buscar som de boa aqui, não? E a troca, não é uma pessoa duradouro e cômodo. Mas aqui, rato, nós temos muito mais Lisi aqui na Forisalina. Assim não é, que ainda tá pendente. Aqui, rato, acorda que nós temos no departamento de assessores que também nós temos mostrado. Oh, yeah, sei lá, um departamento que também está assim, bom louco, chama. Mas, por favor, aqui, nós passa com muito mais. A noite, então, para o aqui que tu nos tem e tu nos invitaram, nós temos Ivo que tem muito mais para nós. E nós continuamos com mais, evidente, boa noite, nós estamos aqui nas Salinas Department Store. É um prazer para conversar com a gente na Biblioteca Nacional Aruba. Nós temos Josmar e Giselle junto conosco, Giselle, Josmar e Giselle, que está aqui na Biblioteca Nacional para nos falar de festival e book. Aqui, com segurança, um festival mais interessante mesmo para muita gente, para maior, e que leva para a full família. Talvez aí mesmo, Josmar, também conta nos um pouquinho mais disso aqui. Josmar, boa noite, boa saludos para Aruba, como vai? Boa noite, televidente, não? Danke, Ivo, para o espaço do programa de Máquina de Páscoa. Conta-nos um pouco do vosso festival de book. Well, aqui, o festival de book que nós estamos celebrando é de 27 anos, quando está cielo. Ando, o tema é aqui, tá, transporte, meio de transporte. E nós temos o lema, vão viajar, ler e gozar. Ok. Giselle, quanto é feito, não, que posso dizer? Já, viernes 1 de novembro, está a apertura na Casa de Cultura, de 6 horas para 8 horas.
esse outro semana de 4 para 8 da e visita na escola, que é autor da nota visitando escola e também nós tem meia atividade também, puta de 3 para 4 na praia e na San Nicolás, que é autor também tem. Minuto era bastante invitar diferente autor local pero internacional também. Sim, nós tem de Holanda, nós tem de Colômbia, Bonneiro, Corso e nos local também. Nós tem. Não dá, botinha nome. Nós tem de Holanda, Juliette de Wet, Marielle van der Beek, Gewout Esseling, que é ilustrador de e-book também aqui, e Jeroen Hogerwerf. E de Corso nós tem Tio Ali e Kathleen Hitterson, e de Bonneiro nós tem Denise de Young Request, e nós tem Xiomara Frans Müller também. E de Colômbia nós temos Mener Pedro Vargas. E de Aruba está Richard Dabian, que é autor também de e-book e Anya aqui. Nós temos Emerita Emerense, que eu conheci aqui na Aruba. Nós temos Shaila Vrolak, Sergio Chingaloi, que está também a direita e cantica e Anya aqui, que de Festival de Buki para muito. E também Olga Böckli também, de Bonocci Drumiduchi. Que é a meta atrás do Festival de Buki? Qual é a meta da Angela promocionar o lançamento? Nós lagamos muito na e também é grande Angela. Sinha, o que é lesa? Que é lesa não está marada na escola. Lesa está duche. Por exemplo, se a boa noite nós não está outra lesa, nós não importa para que lá. Se nós está em invitação para meio de WhatsApp. A vendia quanto muito não está lesa o WhatsApp? Óbito. Mas é importante o lançamento para crescer o vocabulário. Então, a biblioteca, Angela, foi a área, nós estamos assim, nós temos um tema de maneira que Gisela mencionou também, nós temos um especial durante esse mês, mas tudo chamamos para o dia de 3 para 4, a biblioteca tem um promocionamento de lançamento com uma atividade para muitos. Então, a área aqui, hoje não, a biblioteca sempre está saca um book, nós temos um regalo de semana de book, onde tudo escolta a área e saca o regalo. O que você está fazendo para a rede de autor? Você está explicando como você traz o book, você está lendo, você está fazendo o que você está fazendo? Bom, cada autor que está participando aqui tem mais de fazer uma apresentação de forma que você quer, tem de não fazer de forma de conta um book, que você está escrevendo, mas também tem que fazer ilustração. De maneira que Gisela mencionou, Gewout Esseling, que é ilustrador de e-book de aqui, então é por também. Na segunda está contando uma história, ela vai estar pinta, está ilustrada. Então, se você também está fazendo essay também acerca, tem que fazer de forma de uma cantiga junto com uma história. Então, em diferentes formas, quando está fazendo, para precalhar muito, para fazer uma palestra. Nice. Gisele, você sente que o mensagem está chegando muito na nossa internet hoje em dia a um rol importante na vida de muito. Você não, como Biblioteca Nacional, ainda está sentindo que muito está chegando, que você não está na internet com influência? Os atores não têm que ir da bini, mas sobre tem certa informação, não vai ver se tem informação de arroba mesta aqui na biblioteca, na mesta hora aí, mas sobre nota aí se ainda riba internet. E botei para cada ano, o lançamento de muitos lanta virando mais e mais hobby. E mané aí aqui nos bugita de holandês e de papiamento, esse também te ajuda muito não. Também. E botei para tour aí, é da vira mais e mais. E essa aí é a parte mais grego, essa aí é aquilo que está nos treia. Papi un tiki masri pa po sa buki ko ay ki seminote rata Richard Dabian tay sung encargay autor. Konta mo tiki dito? No, Richard ta full entusiasma kuna el kuno sa acerke di biblioteca pa ela hasi e buki. Kasi ting ay ta skibiendo eta si ki historia pero nunca emes no a publica ni un buki. Sina ta pe ta o ta hopi great eta ta full contento ko eta ko i awo ki ko eta na biblioteca e ora ta mas cerca eta di nos ta me ora. Que te título de book? É Faro de Multicolor, na papiamento. Antônio Holandês, de Veclerige Vuurtoren. Com a papi de Faro de Aruba, onde tem uma fantasia com quatro muchas, não são mais quantas roupas de gelo, que estão com a de gelo. Então, é Faro de Multicolor, também está muito presente, Richard Dabian, mês atrás dele, nós vamos aqui em Libra, mês atrás também um grande, bonito na biblioteca, de exposição, conhecido na Biblioteca Nacional, na Poruaque, e já vieram a outra também na abertura. E book aqui está na venda, com a gente não para aí o book? Well, e book aqui não está aí ele, onde compra um outro book, na livraria que está presente na abertura, dia 1 de novembro, já vieram a original, agora vou comprar um outro book, mas vai aí esse aqui regalo, porque é um book que nós não está vendo. Biblioteca Nacional de regalar, tour é muito não, de escola, e está com a abertura, e vou comprar um na livraria, está aí regalo.
Vamos a comprender que nos rifa una vez noche también. Seguro. Nos tiene un par rifa a vez noche. Según que nos hace comment arriba de él, tiene el final del programa, como comenté. Nada hay ebook regalo y también el TAS. También lo están a venta. Su tour hay en biblioteca, te traje un TAS también. O sea, la que traje un TAS, le vamos a poner estos dos regalos. Muy bueno. Sé que mente el evidente si abo, que hay el TAS y el book del Festival de Book de Biblioteca Nacional. Hobby fácil, bota para ir a nuestro live streaming, bota like, share. Anto bota escribir Festival de Book. That's it. Festival de Book. Bota ganar TAS que Giselle está mostrando en el momento aquí. Y bota ganar el book aquí, especialmente para Boyu. ¿Qué edad el book aquí? Esta para edad de 4 para 2 años. Pero estamos en nuestra vista, están más chiquitos y mayor por contanán también. Claro, claro. Que si vos querés book y TAS y Festival de Book de Aruba, like, share. Vai arriba nos live streamings que vi Festival de Book y na final nos producer te saca un ganador. Anto abo también busque saque na Tele Aruba, pasine que na hace entrega de GED en nombre de Biblioteca Nacional. Mi quiero tu nave oportunidad para invitar a tu gente para chapear. Sim, me tenho invitado a toda a gente, já vem agora com a Casa de Cultura, então sigo sempre com a gente, só esta carga, esta de 6 horas para 8 horas. E depois, agora acaba, toda a autora também está presente também, com o Cibote em Bukidinan, não tem também hora para firma toda a Bukidinan. E também, boa noite, dormi duche, também tem amanhã está apresentando um book de super-herói na história, está 10 jovens com a Skibi e Buki. Anto mañana está baita de 5 horas para 7 horas y media actividad tour e expo de Nang también está baita para emocionar también para saber qué hora. ¿Invitación? Sí. Ok, nos quiere llamar tour e pueblo de Aruba un buen mini, manera que se le menciona y también nos quiere mencionar visita a la escuela en todo lugar de 4 para 8 de noviembre, el siguiente semana y na ese no por bye, pues mucha escolta, pero si nos quiere invitar, para registrar la mención ahora, está en Merdina, en la biblioteca la playa y en San Nicolás, de 3 a 4 donde no topa con el autónomo es todo mucho que no hay en la clase no está bom en la Biblioteca Nacional. Muchas gracias, gracias a vos, hope éxito que el Festival de Book. Muchas gracias, siempre es un placer. Bueno, televidente, esta pues Biblioteca Nacional junto con nosotros, Festival de Book, y está chapiando, Casi Cultura 6 por 8, autor, no está presente. Ah, vos tenés oportunidad para ganar Book, aquí que estás, fácil. Nos arriba live streaming, arriba Facebook page de Magia de Pasco, like, share, pone Festival de Book, y al final nos producer te damos un nombre, y a mí te anuncié, y vos también busqué en la Telaruba, y dos premios aquí de Biblioteca Nacional. Van break comercial, ya nos va con más música, más ambiente, pasó magia de música. Break de en un mes, Touch of Steel está preparando para los hongos calientes para nosotros. Quédate con nosotros. Ajá, es personal, no me tardé hasta llegar, me llamo en Bayón. Buen día, mi hijo. En Mátana hay un problema. Ya, mãe. Está claro. ¿Bájate un momento, no? Seguro, seguro. Buen día, mãe. A vos que trabajo acaba, a vos que cana llega. Sí, con mi familia. Aquí en la New India Show están los turquineres. Contagiando Aruba con espíritu de Navidad. Smart.
temporada de fin de año está de importa. El momento perfecto para algo nuevo. Magia del 5 te atrove una promoción de nuevos tips y seguras un complete makeover a 2020. Tu conoces un gente como ser un makeover of cada mes. Quer makeover? Llámanos al 597-2323. Amita Bruce Stamper y saque la magia del 5. Buonanotte, aquí for the best deal, Salinas Department Store, aquí na paradera televidente. Nos está continuando con Hopi más de Educhi Ambiente. Nos tiene junto con nosotros, ¿sabes? Net in background, nos tiene aquí Touch of Steel, que te va a presentar para nos una canción de Marco Antonio Solís, que te va a estar en Aruba. Por cierto, te va a estar otra semana en Aruba, donde te va a presentar Navidad sin ti, que es un clásico, que es un personal song, que a mí te gusta más, más hope y más. Y te va a presentar hoy noche. Disfruta de DJ, te den Steel. Buena casa, goza de DJ for the Salinas Department Store, aquí en la paradera. Hasta aquí. Touch of Steel, Navidad sin ti, Marco Antonio Solís. Thank you.
Wow, zona mancha, bom mês, verdade? Merece um aplauso forte para Touch of Steel hoje à noite. Navidad senti di Marco Antonio sull'Isa Zona, un'orchestra completa che noi abbiamo di Touch of Steel, ponendo un ambiente molto nice messa a Salinas su Pablo Store. Non tocca né adilanti di Store, a chirato non sta pendiente per la terza sezione per noi. Chi che torna in per offrirsi a ora mi ainda trampando, per cordialmente invitare per arrivare qui nella paradera na Salinas su Pablo Store. DJ Corso, e acaba se su compra, sa che per fine anno, su Sawaka, sa che su sette baci, né ci visti, là per fine anno. DJ Corso. Mentre tanto è evidente, non stavi seguendo con Hobby Massa, non stavi in cucina con Irvin. Non stavi Irvin che prepara algo speciale per turno, se è evidente, da una notte che man, tutta notte mi tamascia giuschire, tamascia curioso, ma sai che Irvin da preparare per noi, Irvin sempre da preparare questo buon denga cucina. E bamba, denga cucina con Irvin o a Kiko, e la prepara per noi, tutta notte. Ata qui, Irvin, con sezione di cucina. Ok, ingredienti che non stavate in esperta, mango cortato chiquito, tomate fresco cortato chiquito, onions, cebolla cara, capers, alcapara, concombre fresco cortato di largo, non so di cocktail sauce. Puto ora trajar com maionese, tomate e com brand. Seria sal e nós temos decoração de lechuga. E shrimps. Okay. Agora que não é o que nós vamos fazer, nós vamos torch e shrimps. Depois de nós vamos mesclar em cocktail sauce. Foi um color bem bonito. Põe um tique sal, põe nosso cocktail com nossa traja, pica com tomate, com ketchup e brandy. Mescla junto, vem até aí. Tiene una forma bonita, prendo y esta que tengo. Y esta que estaba de desde agua, con shrimp cocktail, espero que vos guste, algo diferente, algo con otro papá, pero también con un dulce, con apetito.
questo back, adesso mira qui con Irvin a preparare per la cucina. Televidente non l'ubi dato, noi abbiamo due campagne che sono on nel momento di arrivare per il nostro live streaming. Uno è per la Salina Department Store e l'altro è per il Festival di Buki di Biblioteca Nazionale. Per il Festival di Buki, non sa con ganador, per un Buki e un TAS di Festival di Buki. E l'altro di Salinas, per un gift certificate che può essere per shopping qui nella Salinas Department Store. Che man, dislike, share, nostro live streaming, per ambos. Quizás te toca abo para salir ganador ave. Me está junto con Giles, que tiene un videoclip para estrenar para Aruba. Mundo completo que está mirando nos. Giles es un artista. Y me está conta de videoclip que nos está estrenando en noche de magia de Pascua. Giles, buenas noches, conta cubo. Buenas noches, buen danke. Contame un tiki de bom mes como artista. Me está gusta escribir cantica, porque tengo un momento chiquito. Pero nunca me dejé el derf para mí para salir adelante con mi cantica, ¿no? El cantica es que Ángel tiene dos años, que me Ángel me decidí para exagerar, pues me sentí preparado para mí para lanzarle para Aruba. ¿Cómo llama la canción? La canción se llama El Amor de Pascua. El Amor de Pascua. Cuéntanos, Randy, la fantasía que trae El Amor de Pascua. Well, el Amor de Pascua su inspiración de otro taco, mi tato de abajo, hopi, situación en Aruba, también afo. Con la familia de Quibra. Entonces, dentro de la temporada de Pascua, es una temporada que Hopi Hene quiere estar junto con otro con la familia, que me da inspiración en Ana Bini, por la mayoría de la familia de Quibra, que me también estudiante que también estudia en Holanda. Dentro de la temporada de Pascua, no te logra estar con un mayor, con una romana y familia. Entonces, es inspiración en Ana Bini, por la Giles, abo mes como artista, te bo promê production ever? Sim, sí. Também me promê cantiga com mito saca. Deus me anima a bis, mito escribi cantiga, pero nunca me na der de cantele. Mito outra canta si den gaita com Roland Janssen, tradição de gaita, pero mito la canta mas tanto coro. Nunca me na bai solo, ma na logra que eis dos bia, pero não, é a boca e me di, não, me deve salir e me meço a boca. Passare con un videoclip di Biaha con le canzoni, dove va a grava? Anche che mi grava a Luis Currita Winterdal, na casi bari 8. Ok, ovvi bon, botin un studio di gravazione, dove va a grava? Ma grava voice, seca Adriano Nanov, anto ich marmaduro a reglele pan. Ovvi bon, non so grava qualche ore? Sì. Non sta clavo qua che già ci metto un tiki nervioso a venoci ma soprattutto un produzione che dovrebbe salire nuovo nuovo non sei evidente non dovrebbe qua che mi ti insicuro che dovrebbe gozare di produzione qui già il suo traje con Hopi Amor e chiama E Amor di Pasco. E Amor di Pasco dedicata a famiglia con speciale della temporada che sta qui bra, right? Famiglia non con un'altra unica con una discussione con altri studenti non con l'esterior a base di e fantasia e già il suo traje il tema che non sta estrenando ora qui sul videoclip televidente da E Amor de Pasco, até aqui, Giles, seu videoclip de Magia de Pasco. Romana me emociona para que día te espera, un día con nos abraza y compartir. Que amor y paso con otro, camina verá nunca te queda con su calor. Señor Dios, me está pidiendo para un día, mi familia no te ve completo.
stati te temporada come dare sapere Dios crece bendición y obvio amor llena en bachí de encara un dinos curti este videoclip televidente non sacabi mira di Giles, ma c'è bien Giles, nice videoclip, nice production, cubo a presentare na ruba, potin hende nan cubo kera yama danke pa kwa production aki? Well, mi ke he duna danke na ich marma duro kwa reglai kantika, Adriano Nanov, mi ke gradisi mi amiga Sherry kwa ayudami filma, de se trati hobi paciencia nos dos a sinta filma entera noche ke men etadeva basta duro. Mi che gradisci mi famiglia, mi tanto che mi mamma Susan Maduro, Lily Sixta Maduro, Susan sorry. Lily Sixta Lourdes, Angeli Joe Maduro, Gerald Hill. Se mi puoi dare con gente, sorry, però il video club su numero te. Giles, mangia pa bien, non si spera che botti mass production, va bene? Sì, posso pa wake tam riba YouTube, se posso che sigue enjoy, at riba sa posso playlist, anto enjoy Pasco. Quando andrò di riba YouTube? Riba Giles e Amor di Pasco. Mangia danke Giles, danke. Seita e estreno di videoclip con nostro da tinga venoce di Giles, at riba YouTube, che man anytime por wake a trove di sfruttare mass canzoni di fini aia, non sting mass mi home, mass nostra trenta di ambiente tambe. Manera che io acaba bossa fiel televidente di Magia di Pasco sa che noi abbiamo un social media poll con nostra hasi tour dia di Magia di Pasco e via qui nos hasi un poll chi co abo gusta mas e ham ofe a yaka ta dos cominda cu no por falta denga temporada di fin di anni che den turo garna aruba se io botin ham of botin a yaka of botin tour dos però gusto di cada quien ta otro. A mi portata gusta Iaca mas, a bota gusta Ham mas, o vice-versa. Da pensei mesmo, se fosse um poll riba Facebook, Kiko bo gusta mas, Ham of Iaca. Vamos lá que é resultado de poll aqui, quem é gana se tá Ham of tá Iaca. Vamos lá que poll de social media, com magia de Pasco, assim, especialmente Pablo. Com os 30 de temporada e fim de ano, seguro três costas bem em mente. Uno, é decoração de casa e seguro é regalo para nós ser querida. Dois, é duche ham de Páscoa. Para a temporada de Páscoa, boa família usualmente está mal criada seu mês com um duche ham de Páscoa. Well, é plato aqui de facto está bastante tradicional e tem uma história larga e fascinante. Pero, você de onde a tradição aqui vem? Como que esta sale de tradição inglês? Toch, a história te conta que a tradição aqui a começar na Alemanha, que era tranquilizar e Deus ferrer. Que é Deus de fertilidade e cosecha. Três, sim, lagofó e ayaka. História de ayaka, aunque tem roupa versão riba sua origem, é o mais popular de indicar o a crea e plato ake durante e periodo di esclavitud, de e periodo colonial, de e tempo e esclavo non tava acostumbrati tuma cominda o a sobra di e fiesta na di Pasco, di e shona e a combinasta che cuveria di maishi, lore
Den blachina di banana e herbe e combinación aqui pa mezcla e sabor. E aia ca ta un mezcla de tres cultura. E cultura blanco, e sul indian e africano. Ta traje aia ca original di carne, sea carne porco, gallina o carne di vaca. Team di social media Magno di Pasco a hacer encuesta arriba nos Facebook page. Kiko abo ta gusta mas, ham di Pasco o faiaca. Tal 17% di nos followers na arriba Facebook page di Magno di Pasco ascoge pa ham di Pasco. Un total di 33 ascoge toch pa ayaca. Zaider de Jong ta comenta, tur dos arriba mi plato. Maje di Pasco a hacer que ella pun 3 semestre escoge un di dos pa come a woki y di viaja Zaider de Jong a contestar cu el escoge ayaca. E Luisa Marie Schwenger Fowler a escoge ham di Pasco. E no portec e persona cu ta traja e suni mas duci pa sobre ta su querida mama cu ta den cielo. Danilo Vrolek, tur, 13 tur y vorral ora maje di Pasco ta on. Suzy Dirks Herman e ayaka mas hopiku e ham. E ham, si boquiar bo po preparé den otro temporada na di anya tambi, pero ayaka ta den tempo di Pasco. Vanessa Donata Coleman no por escoge saki. El atec Elisian Herman y te bise muy lek. Elisian ta comenta back ku e no por kis entre ayaka of ham di Pasco. E nostro back, vivi diretto fuori salina di Parma Store, ma nero so primitivo sono lì, si avvore che te momento tambe, con noi smuccio na, non si godo na nata in show, fosso a che tambe non si furo un departamento pa na. Però, prome che sei, non si mostravo un ratassina, discortico, con noi smata nuovo tambe, con noi saccavi sacca, prome, tempran, ma c'ha rato caba, cuprem, a core bai sacca, ture ultimo matassina pa mostra, e mercanzia nuovo a che na con noi saia. Sì, ma mi sembra on top of his game che matna. Però non siamo fare un grande di matna, ma ne mamma c'è a worry, come da hai mat pa fo, pa cucina, pa bocamber, pa uno che poi pone e matna, non si ne che non. E anche mi chiedo ricordare, ma non conosco 20% di descuento, arriva tour articolo non di casa, includendo nos matna. E è stata un super deal a worry che conosco, che mi ora vado a visita Facebook casa, o passo in busca, bo matna anche con un wide variety di differente di burro, differente grandura, chiquito, grandi, anto manemo menciona caba salina ta abri di nebor pa setor di jaluna pa ja sabra e ja domingo dia sor pa do sor. Fantastico, io non vado a fare alcuna cosa, ma ainda con noi da mostrare nel momento anche di casa, non lo vedo. Fuori il departamento di casting e descuento, no? Sì, sì, sì. Turcos, cuta mat, comforters, cortina, anything di cutinta magan con casa, lo stiamo 20%. Prove, ciao, Sean. A voi non sta dentro il departamento di noi, Lucianan, posso lì se sapete un departamento con noi, dopo ormai si mostra tutte cose super cute con noi. Mesco non so se è cavaliere o è damana, a chi tamme non sta mix and match. E pone un'idea chiquito che con tour non si funziona a Haya del departamento anche. Claro, non si può fare un'emozione a fuoco, ma non si può menzionare in viaggio. Emozione di un maggior nel shop. Non si mami, mi chiede un blusa, mami, mi chiede un sapato, un short. Però per questa età non si può fare un'emozione a fuoco. Non si può fare un'emozione grande di t-shirts, camisa. Ora che sta arrivando la temporada di Pasco. Aia novo das natambe que viste meus cos com mami e papi e tambe tá on top of their game que men aqui na salina nos tem variação sumamente grande mané bobo wak nos tem nos tem chong de mucha para tini a par pa mucha hambar pa mucha mohe nos tem carson, camisa, t-shirt saia pa mucha mohe chemise nang nos tem sapato nang super super um coleção super grande a hora não sei que era de rende mohe tá grande pero me te quero de mucha nada tem mais extra, pero nós temos variety hope grande e nós pensamos para tudo muito também e tem viaja tinta gosta sparkly, tinta gosta rose, tinta gosta sample, tinta gosta flor, nós temos ele que não vamos. Nós ali para também de dress um super bling, mas eu vou mencionar brilho e pink color tá é dominante, fuxa nessa vista, pero também de no sapato, mas tem um vista de sapato não tá super cute, Lizzy, esse sapato na aqui tá whole worn maneira princess para não. Sim,
você emocionar no gusto que da a fundo na tua mami de visita para na isso não também quer que menos a três é um coleção grande agora aqui de sandália de sapato não será botanha simple botanha blings out diferente color nós tem diferentes styles não também que você nota diz um muito só botanha não sapato para não só pensa em batur e mas nem mencionar agora das Salina tu pensa para tour rende que eu posso dizer que bem check it out e tem um coleção super super grande. Claro que sim, aqui nós estamos mostrando com os tins de sapato não passali, patura ou cachorro, cats, se boa no momento na aqui, nós estamos puro de mostrando para eu, tudo local com os tins. Tanto bem muito na hora que nós temos cats, sandália, passali, para muito mais e muito homem, tudo dos e vai de pia chiquito e vai ter sonho mais grande. E tem biaha na da gusto mani na school na tini Christmas dinner of na da bay botingo bing natches visti kuko na ngasino na sa pensa pa essay tambe e na da sapato nang super super comfortable e na un bon price tambe ke me ora bo bing shop ke na pa abo pa e mayor na bo you tambe ke algo you might as well go with it. E claro pa tu rocachon tambe manera nos ke mostrabo non solamente a parte trove festivo pero pa tu otro rocachon nos tine outfit pa bo chiquitin nos tine ele es specialmente per sua maniera non si menzionerà tu passa bombo bin shop non non viva nada pele bombo vai mamba shibo tengo comprar algo per te e hope best nos come maior non ta gusta se sei non sto in comprar algo per nos non si in comprar algo per chiquito tam e a trove non mucho mo esoti con al look per mucho hambre tam sì mucho hambre tam be ora che mi te quiere nada mas in style che mucho me che me nan jeans tengo match nan t-shirt nan mister un jacket nan mister nan cans e aqui nan bo poa con collection con nos nos pensa para tu renda, porque tem algo simple, algo com tique mais rough, com tique mais colors, com tique mais prints, or something super simple, pero também, bota wake jeans nang também, e, yeah, guys, nando gusto nang jeans com mix and match, que men, aqui na nossa variação super, super grande, e corda com nossa abrir de novo, para setor non-stop, que men, se porque passa anytime, e se não pôr dentro de semana também, já domingo, de dia, estava doce. Só dou nova oportunidade também, para estar com a traque, essas já sabe, seu amigo Popo Vinkina, e a trova que é boa oferta e desconto na conosini de casa. Não olvida conosini também, página web saúde, amanhã, Popo Iega, esta hora que eu vou repetição aqui na também. Vince Canosos, deixa a trova de chance, ou vou buscar o costume também, que dá 20% de desconto, se uma variedade mais grande, mas para Halloween, que não, se está menos quer para Bobini, devia, você está acaba a roupa de reação na Tauega, aqui dentro está acaba a roupa de retorno. E maneira sempre, nós que evitar tudo, e depois vim, o aqui coleção. Que não desfrutar de aproveitar e ouvir da maneira que você sempre de bom preço. Assim não mesmo. E corda arriba nos Facebook page agora que de marca de Páscoa que é da Common para assinar um feliz ganador para um gift certificate para Bean Shop que não. Aqui rato, eu não vou ter chance ainda de aproveitar assim agora que pessoal vou também por Bean Shop se canos. Nós aí bom conselho, né? Aqui rato, não sabe que marca de Páscoa tem muito mais pau. Aqui na New India Show está nos Turquinele. Contagiando a rua com o espírito de Navidad. Temporada de fin de año está de importa. El momento perfecto para algo nuevo. Magia del 5, te atrove una promoción de tips y seguro hace un complete makeover para 2020.
Eu comecei um handy, comecei um makeover. Ah, tá bom, Liz? Quer um makeover? Chama-nos no 597-2323. Amito Bruce Stamper, que saque da máquia, bem? 5. Ya vos son falta. Join us nas the show na una taca sean de factura de grande World Series. Ambiente, a hoje é luna noite televidente para abrir você mão com magia de Páscoa for de Salinas Department Store. Aqui na paradeira, nós temos Touch of Steel junto conosco. E nanta clapa apresentar uma canção que chama To Pabo. Assim, nanta, não olvidar para nós duas campanhas que nós temos agora aqui para Facebook live streaming. Bota para like, share nos live streaming arriba e Facebook page magia de Páscoa. Ando bota pone Salina Department Store. Of bota pone Festival de Book de Biblioteca Nacional que rato nos saca dois ganador. Um que ganha gift certificate de Salinas. E outro que ganha prêmio de Festival de Buki. Mas seguir com mais ambiente musical hoje à noite, televidente, a boca está na Aruba, Corsobo, Neiro, Turcaminda. Seguindo-nos de cerca, nos em Touch of Steel hoje à noite conosco, e essa aqui é a canção Topavo.
fine momento na aqui. Nós acaba de disfrutar assim na ducha de música, ambiente, party, vovô, Lissi e nossa den, Salina Accessories. Claro, isso aqui tá nos favorite place. Me daquela despesa de sapato, isso aqui tá nos favorite. Pero aqui no Bola Behentor, o qual que tá accessories e make-up. Que men, agora aqui queda pendiente, para nós vamos passar do Riturcos, para assim na televidente, não para o que nós tem aqui na nossa Salina Accessories. Então, aqui tá um bom momento para nós começar a adivinhar, mostrar o que que tu nos tem dentro store. Yes, aqui não vou falar que é tudo e accessories não qual da cadena que nós temos, que nós acabamos de sacar. Mas aqui não estamos passando para a temporada de Páscoa, para a Novo, agora porque dress up para a Páscoa. Não está super blingy, o qual a mim gosta, por sobre a luz da tripa, para botar que dá shine, so, de querer ser de attention seeker, que o par de nós gosta. Pero variação sumamente grande nos tem aqui na agora que tá disso um parte sobre o Nantawak, pero Salina Accessories tini cadena, accessories, aromband, range horeia, range dede, dos turcos que vou imaginar para completar o outfit, esse aí tá. E também nos tem uma secção de make-up, onde aqui na vou falar que tudo nos lashes não que nos tem. A mim gosta um bom lash, porque esse aí tá finalizado o make-up, eigenlijk. Pero nós temos uma coleção sumamente grande. Tem gente que gosta de lashes não super simples, mas tem gosto não super extreme também. Vou pôr aí isso não full que bota plug e também isso não individuals. Pero essa é a full coleção de lashes não que nós temos, que me bem passa e não dá super, super bom preço. E também nos make-up também, a mim gosta um bom foundation. E aqui na Salina nós temos foundation, nós temos concealers, nós temos contours, nós temos powders, I mean... Tur lo que está em será make-up nos tem que não. Eu estava um par de chiquitos, já não passou a estorta, sina, roupa e make-up, entendi. Como eu tenho que ir contra a Lissi com esta raça, você vai me ouvir a louco que tem. Assim não é, não, tem que ir a mim também. Ok, onde me começar com kiss me make-up, não? Pero aqui não nos tem gente não para ajudar você, para kiss você o color perfeito, qual também... Você é um match para o cara, mas também tudo o qual vou mostrar para finalizar o outlook, o look, vou ter que não. E nós estamos também mais o qual que também make-up não conhecemos dentro do store, aqui na Salina Accessories, não é na banda, não? Bota de sal e dois tapas tá em Ana, e eu trouxe aqui tá o mundo me deu de cosméticos para sobrar. Tudo o que tem make-up está aqui na bota aí. Yes, assim mesmo. E nós temos uma coleção super, super grande de lipsticks, lip gloss. I mean, me quero ama por um de cada que tem. And I agree to everyone. Pero, bota aí uma coleção sumamente grande. Bota em coluna news, coluna bright. E agora que me quero para a temporada de fim de ano e Páscoa também. Tudo renda está echt. Agora que nós começamos a fazer make-up, nós mesmos temos viajado a durar a roupa para ir a um lugar. E está bom aqui na bota mesmo, porque isso é o que eu gosto. E bom mesmo fazer bom make-up. E a mim mesmo assim é feio YouTube, que eu me quero tudo renda para fazer não make-up, que eu me passa aqui não, busca os products não que eu vou mostrar e não tem um super, super bom preço. Tem a minha vista que eu vou mostrar é quando é mais expensive para Lucy, bom, vou desnecessar a compra work com ele. Que eu aqui não vou pôr tudo é palettes não que nós temos, nós temos glitter, nós temos colors, nós temos nudes. Tur lo que vou mostrar, tá? Ah, vou mostrar com papasá. Usei ele e se vou não aqui não nos tem renda não para ajudar você, para assim guia você durante o processo e qual produto não está mais, meu. Claro que sim, já trouxe nós que acordávamos com nós também, tá? Abri, para você não também por ter um vista com aqui dentro, botar turcos e está fácil, só vou shop na Salina de Palm Store, né? Na banda, botar accessories. Yes, same mesmo, que agora vou acabar com o outfit, o sapato, o tal, vou também que não, para finalizar o look, o accessories e make-up. E também nós temos uma coleção grande de nail polish também, onde você pode ter uma variação super, super grande de diferentes cores, color bright, color neutral. Então, esse aí vou pôr aqui na Salina Department Store. E o ar de coleção aqui na Ana, também por bini, assim, por compras. E a trove, nos está invitado a nos preisam. Você preisam da cena atrativo, que está fantástico. E outro acessório também que nos queremos, que é aqui na é departamento de bling. Claro, esse é o nosso departamento, onde nós é a curva de mix and match, para assim, você não pode usar aqui com tudo, você não pode pôr isso together, tem que viajar, botar busca cadena só para mostrar a gente orelha, e armband, e a gente dedo, então aqui não pode usar um sneak peek de lo que tudo Salina Accessories tem, mas eu também acho que tudo, se não se saca algo novo, que me bem passa, nós está abrindo um novo fachete de Jaluna, tem que já saber mesmo com Salina Department Store, mas também já domingo dia, store para 2 horas.
Non sto guarda pubblicità. Bella sta che ti dice un par di chiquiti lo che non mi sono mostrato. Io vado a dire loco, c'è una modella che non so. E ta home fantastico. Voti in turlo qua come se a chi non. Ma ora che non sta mai passa, vai buon così, una creatura non sta bene, non si muoce mas. Non sta passa, pa Ivo, non me che sei, pa Ivo, tutto il suo non sta sigio. Il nostro back televidente è venuto qui direttamente fuori di Salinas Parma Store, dopo di ammiratore accessorio, una mascia bonita, mesco, non acaba di presentare. Nostra clava musica di Touch of Steel televidente, ma sono te junto con noi, che agradecida di corazon, ha avuto un tremendo ambiente a venuto. Seguidamente nostra clava presenta Pablo Touch of Steel, per me conoscere show e saque dos ganador, anche me non ho avuto chance di buttare un buon nome. Banco Touch of Steel!
chega na parte final do show é noite. Nós temos um duche vida. Nós turco da biba na rua de um duche vida. Essa é a canção que o Touch of Steel apresentando. Nós chega na parte final. Chamara, danke para acompanhar-me. Um tremendo show a trove. Claro que sim. Danke, Ivo. E danke, Natura Sanko. Está junto conosco nesse momento. Naque, fora de começo, acaba. Cada um de show na turrena que está junto conosco. E danke. Danke, não posso entrar. Nós temos quem ainda que eu tenho que saludar e bisaiô. Nós temos o ganador de e-book. Puta Brian Urquiza Mario. Atenção, Brian Urquiza Mario. Você é ganador de festival e-book. Vou por aí ganhar a rua amanhã, anytime. Vou te apontar para Tirzian e Timbo Buki e botar Fabo. Brian Urquiza Mario, a botar ganador de festival de Buki. Quem? Mas eu danke para ti não saber, não posso lugar. Danke, Ivo, danke, Chamara, e danke, de Pasco. Nós estamos contentes para ti, vos um beijo mais cercano. Claro que nós estamos abrindo o Nebor para o setor de Jaluna, até que já sabe, já domingo, dia 10 para 12 horas. E me tem a ganador, que é Ishar Rosa. Nós lo mandei um Facebook message também, pero eu orei para passar cerca nós na Salina, para ganhar seu gift certificate, onde é que é o shop quando que quer, e diz três um ID válido. Muito bom, invitar a tua renda para passar cerca você. Vida invitar a tua renda com a Wack Marca de Páscoa Aue, para passar cerca nós, guarda com a Salina da recebo e bolso com Open Arms, que me diz passar cerca nós, os abrir de novo para o setor, até que já sabe, já domingo dia, só para 12 horas. E mais thank you. Thank you, Kim. Chamara? Danke, Ivo. Mi chiedo un danke na Trash Baironci e também Havens Studio, maniera tura noci da prepararmi passina nos presenta a cada edition. Danke, Yannis. Danke, televidente, buonocci, drumiduci, nostra geranzona Hyatt Place, banda di Airport. Buonocci, tego geranzon. Bye bye.